em Foco, vida de atleta. E hoje o Treino em Foco entrevista um atleta de seleção brasileira. Então vai ser uma entrevista, logicamente, muito boa, porque nós vamos entrevistar um atleta top na sua modalidade em nível nacional. Logo depois da vinheta, vocês vão conhecer o atleta. Bem, pessoal, como eu já descrevi anteriormente, nós estamos hoje aqui com um atleta de seleção brasileira, Laércio. Tudo bem, Laércio? Tudo bom, João. Obrigado por ceder o tempo, a tua vinda aqui no laboratório para nos ajudar tanto no material de pesquisa, que o seguidor do Treino em Foco já está conhecendo. Vocês vão ver ao longo da entrevista aqui várias imagens com o Laércio, a gente fazendo avaliação com o Laércio. Então, ceder o teu tempo, a tua disponibilidade, teu interesse também em se deslocar até aqui o laboratório da FURB para fazer esse aporte científico de coleta de dados com nós. E principalmente ceder a tua entrevista aqui para o Treino em Foco, para a gente conhecer um pouco melhor dessa modalidade, que tu é um atleta de seleção brasileira, que está indo para uma Copa do Mundo agora, ao longo da conversa a gente vai explicar melhor para vocês, mas para a gente conhecer aí essa modalidade. Mas primeiro, eu queria conhecer um mini currículo do atleta Laércio. O que tu tem aí de competição, de atleta com seleção brasileira, né? Primeiramente, João, obrigado pela oportunidade também, que é isso, quanto à questão de deslocamento é apenas um detalhe, a gente está tentando divulgar o esporte também, ao mesmo tempo que faz ele crescer, né? Uhum. Então, falando um pouco mais sobre a modalidade, é uma modalidade nova ainda no Brasil, que vem sendo bem difundida agora por algumas ligas que estão tentando se profissionalizar. Uhum. Né? Como atleta da seleção brasileira agora... Deixa eu só comentar um detalhe aqui, Laércio, eu acho que a gente não comentou qual é o esporte. Nós não chegamos a detalhar, o Laércio é da seleção brasileira de futebol americano, né? Exatamente. Que é um esporte assim, ó, popularíssimo nos Estados Unidos, um dos principais esportes junto com o beisebol e basquete, se não me engano. É o principal, né, esporte deles, na verdade. E aqui no Brasil a gente está, eu acredito até que está tendo uma evolução interessante, a gente vai tocar nesse assunto mais à frente, acho que o pessoal aos pouquinhos está conhecendo um pouco melhor. Mas como é que é o teu currículo de atleta da seleção brasileira e do clube também que tu representas, né? Inicialmente eu fazem 8 anos para mais que eu jogo futebol americano. Antes era uma maneira bem hobby de ser, e conforme a equipe foi crescendo e o futebol americano foi crescendo no Brasil, houve a responsabilidade da equipe de começar a ter uma administração mais profissional e começar a partir de um pensamento mais profissional de agir. É onde o T-Rex se tornou a potência que é hoje dentro do futebol americano nacional. A gente foi... T-Rex é a equipe que tu representa. É o brasão que eu represento. É a equipe de Timbó, né, que já tem 8 anos de criação, sendo 4 como antigo Rhinos. Hoje em dia já faz 4 anos que se chama Timbó Rex, ou T-Rex, como é conhecido. Uhum. E como T-Rex apenas teve uma fantástica história, assim, a gente só se alavancou e cada ano foi melhorando como equipe, e dentro do certame nacional foi evoluindo dentro das competições nacionais. E tem um ranking nacional? Vocês têm um existe um ranking nacional feito, mas não, ele não é nada oficial, é extraoficial, feito por jornalistas, essas, uhum, coisas assim, né? Ano passado a gente ficou entre as 3 melhores equipes do país. E na verdade, no campeonato nacional do ano passado, a gente ficou em vice colocado, perdeu para o Vasco na final do torneio Touchdown, que é o principal campeonato nacional da modalidade. E esse ano, já no começo do ano, já participou do campeonato estadual como o T-Rex Development, que era um time de desenvolvimento, onde a gente estava testando alguns novatos que entraram no passado e algumas pessoas que já faziam parte da equipe do ano passado do Nacional, mas que não tinham tanto espaço na equipe principal, e a gente começou a utilizar eles em outras posições, jogadores sênior já em outras posições, para tentar ver nesse campeonato estadual como seria mexer nesse time e desenvolver mais ele. Mas vocês são atualmente campeões do estado de Santa Catarina, é isso? Aí e vice-campeões nacionais. Vice-campeões nacionais. Aí, ano passado a gente ficou vice, esse ano já no começo do ano a gente ganhou o campeonato estadual, invicto, o nosso jogo na final, inclusive, a final foi aqui no SESI, contou com a presença aí de mais de 4 mil pessoas no SESI. SESI aqui de Blumenau. O SESI aqui de Blumenau, foi a final. Presenteou o campeão com um carro zero, mais de R$10 mil. Os melhores jogadores do campeonato e jogadores da final ganharam premiações em dinheiro. O público presente teve uma premiação
de uma moto zero quilômetro para foi sorteada para as pessoas que estavam presentes de público, teve show de intervalo, teve... Então tá estilo americano, assim, em termos de organização, e show, festa, né? Porque o americano trabalha muito com a ideia do o esporte ser vendido também como um evento de lazer, show, como ele é, né? Mas com muito show, com muito atrativo para o público, né? Exatamente. Você está colocando, parece que está... E a tua convocação para a seleção brasileira, como é que ocorreu e como é que está a situação hoje? Ela começou ano passado, quando depois de um trabalho longo do ano passado dentro do Campeonato Nacional, eu fiz boas partidas, né? 2013 tive um problema com lesão, joelho e tal, nada muito grave, mas atrapalhou meu desenvolvimento. Mas já deu para deixar uma marca em 2013. 2014 continuei fazendo um bom trabalho na minha posição, me esforcei muito durante todo o ano e no final veio a recompensa. Fui visto pelos olheiros da seleção brasileira, eles analisaram vídeos, analisaram o campeonato em si, inclusive a final onde eu joguei muito bem, e me convocaram para um training camp no final do ano passado no Rio de Janeiro. Nesse training camp, ele compôs dois dias de treinamento, né, sábado e domingo, o qual domingo era um jogo preparatório contra a seleção do Rio de Janeiro, de todos os atletas do Rio de Janeiro, todas as equipes que compõem o Rio de Janeiro, fizeram uma seleção do Rio de Janeiro e jogaram a seleção brasileira contra a equipe da seleção do Rio de Janeiro. Nesse training camp de dezembro, que foi no Rio de Janeiro, eu me saí tão bem que cheguei a ser escolhido como o melhor jogador de defesa do training camp. Né? Foi feito esse jogo amistoso onde eu me destaquei como melhor jogador de defesa. E foi minha primeira convocação. Consegui me sair muito bem para essa primeira convocação. E em janeiro teve uma nova convocação que, em cima dos resultados... Janeiro de 2015. 2015, isso. Teve uma nova convocação visando o jogo das eliminatórias da Copa do Mundo contra o Panamá, que foi no Panamá. E eles tiraram esse último training camp, mais os que eles já tinham feito antes, as outras convocações, para formar a base, para formar a equipe que iria ao Panamá tentar a conquista da classificação da Copa do Mundo, no qual fui convocado de novo e tive a felicidade de lá poder jogar também. Dentro da minha visão, joguei bem, até tive alguns feedbacks dos treinadores que também foram muito positivos. E depois da conquista do jogo do Panamá, onde a gente ganhou do Panamá, a gente teve mais um training camp em abril, que foi sábado, domingo e segunda, em Irati, bem no feriado ali de Tiradentes, se não me engano. Isso, bem no feriado de Tiradentes. E aí fechou a equipe da seleção nesse aí nesse training camp? Esse training camp foi o último para fechar a equipe para a Copa do Mundo. Aí lá em Irati, depois de 3 dias de competição, agora a gente está indo pro... E agora daqui uma semana, né? Vocês estão indo isso, semana que vem. Semana que vem a gente está indo para a Copa do Mundo. No dia 9 de julho... Qual é a expectativa da seleção brasileira na Copa do Mundo? Aprender? Eu estou aqui, eu sou um curioso do futebol americano. Eu não conheço absolutamente... Até conheço muito pouco. Então, por isso que vendo assim, o grande desenvolvimento que é nos Estados Unidos, onde surgiu e tudo mais, né? A gente imagina que... Eu, pelo menos, imagino que o esporte aqui no Brasil ele esteja aprendendo, desenvolvendo. Então, qual é a expectativa de vocês para a Copa do Mundo? É aprender mesmo ou... Quer pegar pódio, como é que é a expectativa? Assim? A intenção de dentro do brasileiro, como em várias outras modalidades, é incomodar, né? Uhum. A gente vai para incomodar. Mas como é que está o nosso nível em relação ao nível internacional? Sim, a gente, assim, o futebol americano brasileiro ele é muito iniciante perto de outros países da América do Sul. Por exemplo, a Argentina é muito tradicional, o Uruguai, outras equipes a nível da América do Sul são muito, que já tem futebol americano há muito mais tempo. Porém, o Brasil, mesmo sendo mais novo, ganhou do Uruguai, ganhou do Chile, né? A Argentina a gente não chegou a enfrentar ainda, mas a Argentina e o Uruguai fazem um jogo muito parelho, então eu acredito que a Argentina também não tem nível para enfrentar a seleção brasileira hoje. E vários... o Panamá, que a gente enfrentou em janeiro, já tinha ido para a Copa do Mundo, já é um time muito tradicional, há cerca de 50 anos já existe futebol americano no Panamá, já tem atletas que já foram para a NFL, que é a liga profissional e tal. E também se dizia por críticos que o Brasil estava vindo para perder do Panamá lá e foi o contrário, a gente foi, incomodou e ganhou os caras. Então não, a expectativa teve... é incomodar na Copa do Mundo agora. A expectativa é essa, eu falei, incomodar. Nosso primeiro jogo é contra a França, que está no ranking entre os top 3, eu diria,
da Europa, talvez atrás da Alemanha e da Áustria, né, que são times muito bons, né, a nível europeu. Não daria para dizer isso muito bem, porque eles não têm um campeonato europeu específico para a gente ver um nível, mas a França estaria ali, ao meu ver, porque é uma equipe muito forte, com excelentes jogadores. Espero que o Brasil se dê bem, então consiga incomodar mesmo lá. A gente joga o primeiro contra a França, o segundo jogo, não sei se vai ser contra agora, se é contra a Austrália ou a Coreia do Sul, mas essas são os times da nossa chave. Então a gente vai provavelmente pegar a Austrália e depois a Coreia do Sul. Então, Laércio, vamos tentar direcionar a nossa conversa para isso, para a gente tentar explicar para o pessoal que está nos assistindo como é que funciona o futebol americano. Que como eu antes da gente começar a gravação, já fiz algumas perguntas para o Laércio para tentar entender um pouco melhor, né? O lance do quarterback, do touchdown, coisas desse tipo. Qual é a similaridade e as diferenças entre o rugby e o futebol americano? O que tem de similar e o que tem de diferente entre os dois? Na verdade, o futebol americano, ele veio do rugby, né? Ele é eu diria, não uma evolução, mas uma vertente do rugby. O rugby tem a mesma característica, bola oval e tal, só que o rugby você só passa a bola para trás, né? E a única maneira de você avançar a bola à frente é com um chute, e aí para que novamente alguém do time possa pegar, enfim. Mas em termos táticos, assim, eu posso estar totalmente equivocado, por isso tu vai me ajudar aí a explicar melhor. O que a gente vê, por exemplo, assim, ó, no futebol, no rugby, é muito mais passe do que a gente vê no futebol americano. O que eu vejo do futebol americano, por exemplo, sai aquela bola daquela defesa, entre defesa e ataque, o quarterback define uma jogada e a partir dali normalmente tenta se finalizar ou com um avanço de jardas ou com o próprio touchdown, né? Isso. Não há uma estratégia de passar a bola a partir dessa finalização de quem recebe essa bola, né? Exatamente. E no rugby a gente já vê mais aquela roda a bola para um lado, roda a bola... O futebol americano é um pouco mais estratégico. Você monta uma ação ofensiva para tentar enganar ou driblar o teu adversário, fazendo com que às vezes ele pense que vai fazer uma coisa e você faz outra, ou que você trabalhe em cima dos erros que você visualizou por vídeos e por jogos antigos desse teu adversário, que eles possam ter. Em cima disso você vai fazer o jogo ofensivo. E na defesa do futebol americano é a mesma coisa. Quando você está defendendo contra o ataque do adversário, você tenta prevenir que aquele time, com as forças que tem, não consiga passar sobre a sua defesa, e você vai aproveitar os erros deles para tentar impor a tua melhor defesa e tentar fazer com que eles não percebam tão bem as tuas dificuldades. Até porque no futebol americano, João, existem basicamente um time só para atacar e um time só para defender. Esse é um ponto importante a gente comentar, né? É um grupo que treina para defesa. Isso. E um grupo de atletas que treinam exclusivo e especificamente para ataque. Uma coisa muito parecida que eu vejo nisso, tem essa semelhança um pouco ao handball. O handball, existem jogadores que só entram na quadra quando o time está defendendo e outros que só entram no ataque quando o time está... Mas não é a troca de todo o elenco que está em quadra. Exatamente. Né? E no caso do futebol americano, troca-se todo o elenco. Em alguns times ainda iniciantes, ou às vezes quando o jogador é muito excepcional, talvez ele mantenha em ataque e defesa, mas nunca na liga profissional. Isso talvez num nível nacional. Ainda mais, senão geralmente o jogador ele joga ou só na defesa ou só no ataque. Ou, quem falei para ti no início, antes das câmeras, que existem os times especialistas, que acontecem em situações especiais, e aí tem algum jogador ou do ataque ou da defesa que compõe esses times especialistas. E a lógica maior do futebol americano é ultrapassar aquela linha de fundo, não sei se tem um nome específico, passar com a bola, é o que se chama o touchdown, é isso? Isso. Essa é a lógica maior, assim, a pontuação máxima, né? A pontuação máxima do futebol americano. Ela vale 6 pontos, né, quando você passa a linha final do campo, que é denominada de end zone, que é a zona de pontuação. Se você passou dessa end zone, você entrou nela com a bola ou recebeu um passe e dominou a bola dentro da end zone, você tem 6 pontos. Logo após esses 6 pontos, você tem direito a um ponto extra, chamado de extra point em inglês. E esse ponto extra você tem direito a tentar uma conversão de um ponto, que é um chute da linha de 3 jardas, ou uma tentativa de 2 pontos extras, que é uma nova jogada durante apenas uma chance, que também sai da linha de 3 jardas, para tentar entrar novamente na zona adversária. Né? Aí, ou seja, dá o 6 mais 1 ou o 2, dependendo do que o time escolher,
Aí pode dar 7 ou 8 depois do coisa. Ou se ele não conseguir nenhuma das duas conversões extra pontos, ele permanece só logo 6 pontos do touchdown. E a progressão durante o jogo, por exemplo, eu recebi a posse de bola por diferentes motivos, por diferentes condições de jogo. Ao receber a posse de bola, eu estava comentando para a gente em off, antes da gente começar a gravar, que eu tenho 4 chances para avançar no mínimo 10 jardas. Exatamente. Se eu não avançar essas 10 jardas nas 4 tentativas de posse de bola que eu tenho, eu perco essa posse de bola. Exatamente. Geralmente os times eles vão progredindo de pouco em pouco, ou alguns preferem fazer passe longo e acabar logo com isso. As 10 jardas, geralmente eles usam 3 tentativas para alcançar essas 10 jardas. Porque na quarta tentativa, se você não consegue, geralmente eles utilizam a quarta tentativa para se livrar da bola e mandar ela para longe da tua área de pontuação. Alguns times, em situações onde já estão arriscando mais, estão atrás do placar, utilizam essa quarta tentativa para realmente tentar alcançar as 10 jardas. E é assim que ela se renova. Alcançou, passou essas 10 jardas ou mais, você renova e volta a ter 4 chances para tentar mais 10 jardas. E você vai avançando no campo. Da maneira com que você achar, com que você quiser conduzir o seu time. Indo de 10 em 10, de 15 em 15, 20 em 20, como o teu time acha melhor. E essa definição, assim, Laércio, alguns jogos que eu assisto, assim, me parece que o quarterback é o cara que define, é o cérebro, uma espécie de um levantador, assim, para a gente fazer um paralelo com o esporte que a gente conhece melhor. O vôlei seria o levantador, o futebol seria o armador. É o cara que define, marca a jogada. Bom, que ele define, a gente sabe que ele vai definir o passe, né? Ele sabe se ele vai conduzir, se ele vai passar para alguém, conduzir, se ele vai passar efetivamente para alguém. Mas as jogadas são marcadas por ele? É pré-definido pelo treinador? Como é que funciona essa questão da... Por exemplo, que tem vários jogadores, ele recebe a bola, eu acredito que ele tenha várias opções de execução de jogada, né? A execução da jogada é definida pelo treinador ou ele, quarterback, no momento do jogo, define qual a melhor jogada das possibilidades existentes? Boa pergunta, João. Geralmente, depende muito do nível do quarterback. Em equipes, falando em equipes profissionais agora, por exemplo, a gente tem aí o marido da Gisele Bündchen, né, brasileira, que é o Tom Brady. Ele é um excepcional quarterback, como alguns outros, como o Peyton Manning na Liga Nacional Americana, né, que esses caras têm uma genialidade muito grande na hora de criar jogadas. Então, muitas vezes, os treinadores nem passam as jogadas, eles escolhem o que eles querem jogar. Mas ele tem que ser muito bom para isso. Ou, se não, o que acontece na maior parte das equipes, lá em nível profissional, os treinadores passam a estrutura da jogada, que é o que cada jogador tem que fazer. Ele fala essa jogada para a equipe, numa conferência antes da jogada, que é o chamado de huddle. Então ele passa isso, cada jogador sabe o que ele tem que fazer. E durante a jogada ele faz a leitura e escolhe o que ele vai fazer. Se for uma jogada de corrida, onde ele entrega a bola na mão de um corredor, cada jogador do ataque já tem um bloqueio que precisa ser efetuado nos jogadores de defesa para que esse jogador de corrida consiga avançar com o máximo território possível. Se for uma jogada de passe, ele vai pegar a bola após o snap, que é onde a bola é o start da bola, e vai visualizar no campo quais dos seus recebedores estão mais propícios a receber um passe. Por exemplo, onde a defesa adversária teve maior dificuldade de cobrir aquele jogador e deixou mais espaço. Então, se ele for um bom quarterback, ele vai conseguir ter toda essa visão num estalar de dedos. Vai ter que identificar muito rápido isso, ler muito bem a defesa e os jogadores dele para conseguir concluir esse passe e efetuar essa jogada. Então, realmente, o quarterback geralmente ele é o jogador mais valioso por isso, porque ele tem que ter esse feeling rápido e tem que escolher sempre as melhores jogadas. Mas assim como existe essa posição no ataque, também existe esse jogador na defesa. Geralmente o Mike Linebacker e os safeties, eles têm que fazer leitura, né? O Mike Linebacker geralmente, que é a posição onde eu jogo, né? O middle linebacker, que joga no meio da defesa, ele também tem que fazer as leituras tanto de ataque quanto das corridas. E os safeties, que são os últimos jogadores do campo, também leem os passes para ver aonde são as jogadas importantes da defesa para tentar anular esse ataque. E uma coisa que eu esqueci de falar, João, sobre a respeito da pontuação, existem 3 pontos também, que é a metade do touchdown, os 3 pontos do coisa. Quando você está muito próximo à zona adversária, que você não conseguiu pontuar com um touchdown, mas também não tem mais a necessidade de você chutar a bola para um punch, porque você já está próximo o suficiente, longe o suficiente da sua,
eles tentam um chute no gol, que é o Y. Uhum. Nessa hora, na quarta tentativa, em vez de você apenas tentar e não conseguir, eles tentam para garantir os três pontos, não estão perto da zona do adversário. Eles chutam no Y, se a bola passa entre as duas traves do Y, mesmo que seja por cima dela, mas dentre as hastes da linha imaginária, ciclo conclui três pontos. Lércio, fazendo um pouco de mudança de tema aqui na nossa conversa, já deu para a gente conhecer, entender um pouquinho melhor assim, o futebol americano, né? Te perguntando, tirando algumas dúvidas. Claro que, na verdade, o seguidor do Treinfoco que está assistindo a entrevista, ele tem que assistir o jogo, né? Ver melhor para ir entendendo. Mas me parece um jogo muito estratégico, mas além de estratégico, que a gente estava conversando, né? Possibilidades de ataque, é um jogo muito de força, né? E sendo de força, eu não posso encerrar essa entrevista sem te perguntar como é que é o treinamento de força para um jogador de futebol americano. É um treinamento de força restrito a uma sala de musculação, um trabalho de TRP, supino e agachamento, ou tem um trabalho específico também de campo aonde se executa força, né? A questão é agora, como é que é esse treinamento de força, já que parece ser uma valência biomotora muito importante na modalidade, né? É, assim, João, como em outros esportes coletivos que visam rendimento, no Brasil também as equipes que se dão melhor também são as melhores preparadas fisicamente. Então, dentro do futebol americano nacional, a gente vem nessa crescente. Os times que têm a melhor organização tática, os melhores jogadores, também geralmente são as equipes que têm os jogadores mais bem preparados fisicamente. Então, o nosso treinador lá no T-Rex, ele é formado em educação física, está fazendo mestrado em treinamento desportivo. Então, a gente tem todo um cronograma feito por alguns profissionais da parte de educação física que montam o treinamento de cada atleta, individualizado por posição. Então, lá a gente tem sim o TRP, separado para 4 dias da semana. Também tem 2 treinos de pista por semana, o treino de pista ele compõe corrida em geral, postura da nossa corrida, melhora na capacidade de corrida em velocidade, em tiro assim, em velocidade, sempre dentro da nossa especificidade, né? Tiros curtos, muito explosivos, mas durante um período curto de tempo, que é o que a gente precisa no futebol americano, sempre dentro da especificidade, como se fosse algo funcional à nossa posição. Então, a posição dos caras mais pesados, que são os caras que necessitam de muita força, eles não correm tiros de 40 jardas, de 50 jardas, raras as vezes que eles correm tanto. São atletas mais do bloqueio. Assim, isso, eles correm períodos muito rápidos e curtos. Então, isso é nesse treino que é enfatizada a pista. Assim como cada um, dentro da sua posição, faz um treino específico para o que faz dentro de campo, mas visando a melhora disso. E aí temos treinos de flexibilidade, onde tem que 2 vezes por semana a gente faz um bom treino de flexibilidade, e também os treinos táticos com bola, né? Que são em equipe onde é feito os drills específicos de cada posição, né? Treinamento específico de cada posição, e o grupo onde treino tático. E quando treina, por exemplo, TRP, né? Na sala, o objetivo do treino é o quê? A hipertrofia, resistência, força, potência? Geralmente ele é periodizado, João. Períodos do ano onde a gente joga cada tipo de treino, porque a hipertrofia ela é importante para o nosso esporte, mas não é o fator mais importante. Ela é importante para ajudar a prevenir lesões, e porque se tu não tiver uma massa muscular adequada para adquirir mais força, né? E suportar a pancadaria, talvez o teu desempenho não seja tão grande, mas não é o nosso principal foco. Então a gente faz o período de hipertrofia como se fosse uma base nossa. Então, ele é uma base, onde a gente passa durante apenas o início do ano com treino de hipertrofia. Depois, a nossa periodização sempre se mescla entre força pura e potência. Força pura e potência. E revertendo isso na pista para velocidade também. Né? Então, os treinos eles atingem grupos musculares maiores, de uma maneira maior, onde um dos objetivos principais é o deslocamento de carga e também o aumento de velocidade em algumas execuções onde se trabalha a potência. Então, a gente treina membro inferior, superior, treina os exercícios básicos, que nem agachamento, terra, stiff, supino, barra fixa, e mais dificilmente treina músculos estéticos, que a gente chama, né? Que é bíceps, essas coisas. Esses músculos são trabalhados de acordo com
com os exercícios básicos, né? Então, a capacidade de levantar carga é o que a gente mais... Desenvolvimento de força, né? Essa exatamente, é a essa é a visão. E os treinos de potência, eles são feitos pré-competitivos mais, né? Em, visando mais os jogos mais difíceis, as competições mais difíceis, onde a gente transfere aquele treino de força para potência para conseguir ser mais explosivo. Laércio, para a gente ir encaminhando para o final da entrevista... Tu és formado em educação física, está fazendo uma pós-graduação, se especializando, né, em fisiologia e biomecânica avançada do exercício físico, é atleta e tem atividades profissionais. Como é que tu consegue conciliar tudo isso? É muito complicado ou é tranquilo? Ah, João, é até engraçado tudo isso, por causa disso, porque há mais tempo atrás talvez eu não me visse nessa correria. Inclusive eu lembro das aulas de cinesiologia, das aulas de fisiologia do exercício, onde às vezes conversando com o professor, a gente achava que nossos problemas de estudar e trabalhar eram os maiores do mundo, né? E achava que depois de se formar tudo se resolve. Uhum. Mas na verdade o trabalho só aumenta, só se multiplica. Porque a gente, quem trabalha com educação física, com personal ou nessa área e gosta, acaba se viciando em algumas coisas. Então, hoje em dia eu gosto muito de dar aula, eu gosto de estudar o que tem a ver com o meu ramo de trabalho. Então, eu tenho que me dividir, às vezes, em oito para conseguir treinar futebol americano, dar as aulas de personal, trabalhar na academia em Timbó, que é a Academia Evolution, sobre a qual eu sou coordenador agora. Então, tem que ser coordenador lá, dar personal, auxiliar o time em algumas funções de treinamento, do pessoal da mesma posição que eu, fazer meus treinamentos de força. Final de semana tem que ir para o balneário para as aulas da pós. Aí, aula de pós no final de semana, então essa correria total. Então, inclusive agora teria aula de pós durante a Copa do Mundo, vai estar na Copa do Mundo, às vezes tem que recuperar aula de uma maneira ou outra, tem que jogar uma prova para frente. Querendo, dá para gerenciar, né? Dá para gerenciar. A gente consegue gerenciar, mas vida de atleta que não seja extremamente profissional, que viva disso, é assim, revezando com profissional, estudos e... Esse é um ponto comum, Laércio, que a gente tem visto aqui, muitos atletas que a gente trouxe aqui para entrevistar, que a vida de atleta no Brasil é complicado, né? Tirando aí alguns atletas, talvez, do futebol e do vôlei hoje, ou talvez no alto rendimento, talvez no handebol e no basquete, a princípio, os demais penam muito, né? Muito sacrifício, assim, em prol do vestir a camiseta do esporte, né? Ah, com certeza. Como é que tá... apoios e patrocinadores, e pode falar o nome deles, porque é um espaço também para divulgação. Esse aqui é o patrocinador oficial da Seleção Brasileira, que é a IWC, que vai ajudar a gente com a maior parte dos custos que eles puderem, né? E também teriam outros patrocinadores, mas que acabaram, em cima da hora, desistindo do patrocínio, talvez por crise ou toda essa conjuntura da economia mundial que está tendo aí, eles não conseguem. E a gente acabou ficando mercê disso e correndo atrás. E graças a Deus eu tenho um bom aporte no meu time, porque meu time, ele é um time que investe muito em marketing, então eles me ajudaram bastante a formular um projeto para que eu corresse atrás de patrocínios individuais. Me ajudaram a alcançar alguns patrocinadores também, e com esse projeto que eu comecei há cerca de quatro semanas atrás, eu basicamente fechei todas as cotas e estou conseguindo tirar a maior parte do meu custo para ir para a Copa do Mundo, com viagens e alimentação, translado, enfim, todas as despesas que eu teria com a Copa do Mundo, estou conseguindo sanar quase todas elas com esse patrocínio, né? Inclusive, no primeiro dia que eu lancei o projeto do patrocínio, que foi a fanpage, no mesmo dia já o meu master, que hoje em dia é o meu master, já me ligou à noite interessado em ajudar e tal. O nome dele é Jefferson, né? Jefferson Snell, eu quero agradecer ele, que é um dos sócios da Uncle Joyce, que é uma hamburgueria de Florianópolis, ali região. Ele gostou do projeto, já era atleta de vôlei da cidade de Timbó, viu a oportunidade de expandir a marca dele também, mas quis ajudar o esporte e me ajudar a conseguir realizar esse sonho, e fechou comigo o Master, né? Ele é meu patrocinador Master, então Uncle Joe's, muito obrigado. E depois disso, e dessa divulgação, outras empresas também se interessaram pelo esporte, viram que, como eu já te falei antes, em Timbó está bem difundido o futebol americano pelo T-Rex, então o pessoal lá já começou a ver o futebol americano com um olho melhor, porque é a modalidade
que mais está levando a gente para os estádios agora. A gente tem um público lá de 2 mil pessoas por jogo. Então, essas empresas começaram a também querer ajudar. É, então, os meus patrocinadores prêmios ali são a Blue Hill, que é um hotel finíssimo que está para abrir no centro de Timbó lá, também investiu no projeto. Muito obrigado, Blue Hill. A Fibertin, que é uma empresa de fibras lá de Timbó, também quis ajudar a gente. Aí tem a Redpix, que é a empresa que está me ajudando a formular o marketing, e é uma empresa de vídeos, né, em geral, que produz vídeos de marketing, vídeos publicitários, que é lá de Timbó também entrou como patrocínio prêmio, e a Redpix, que é uma lá da região também, que está ajudando a gente com a divulgação das minhas camisas de treino, minhas camisas de segunda pele. Eles estão entrando com essa parte de patrocínio, também é muito bom. Aí a Nutrata, né, que é patrocinadora individual minha, já pela equipe do T-Rex, também está me ajudando a ir lá com patrocínio. Deles é um patrocínio Premium Gold, assim, é quase um master. Eles também estão me ajudando com suplementação, estão me dando dinheiro também para ajudar a pagar as despesas. E a Nutrata já me ajudou antes na Copa do no Panamá. É uma marca muito boa de suplementação que está vindo aí para me ajudar bastante. E aí todos os bronzes, né, que nem a Jace Carla, que é nutricionista, né, Jace, conhecida lá de Timbó como Jace, nutricionista, que está me ajudando. Aí tem o supermercado Krieger, a Mariju Cosmético, a Mariju, que trabalha com bijuterias e bordados, está me ajudando também. Tem a Plas Peter, que é do Anderson Peter, que também fez uma doação bem legal para o projeto. E quem mais? Deon, é uma farmácia de manipulação que me ajuda com os manipulados, também fechou o patrocínio bronze. A Daniela Carine Femoncini, que é uma personal lá da cidade que trabalha comigo na academia, também quis investir no projeto, também me ajudou bastante nesse sentido. Aí tem a Planeta Corpo, que é uma academia de Ibirama, está me ajudando também. Quem me ajudou também foi a Knotten Jeans, que é uma empresa do ramo de jeans lá de Timbó tradicional. Muito obrigado a esses patrocinadores. A Matrix, que é uma empresa que sempre ajuda o esporte lá na região, também é um patrocinador bronze nosso. E deixa eu ver se eu esqueci alguém. Acho que não esqueci ninguém. Esse pessoal aí que está ajudando a gente. Então, a gente foi fazer um apanhado, um picadinho de cada um para tentar ajudar. Olha só, Léo, esse pessoal que está assistindo aí, que de repente assistiu as nossas outras entrevistas ou outros atletas, mas, pô, o cara está reclamando talvez ali, porque tu tens, é claro que é difícil, são patrocinadores que vão ajudando para até pro evento da Copa do Mundo, né, que, como tu falou antes, que é bem pontual, mas comparando com outros atletas que a gente já entrevistou aqui, tu tens um número bem grande de pessoas te apoiando e patrocinando, perto, comparativamente com outras modalidades, de outras, até do próprio atletismo, que tu salientou aí, de esportes já bem conhecidos, assim. Pô, que legal que todo esse pessoal tá ajudando, todas as empresas estão contribuindo, né, para um esporte que tende também a ter um crescimento bem grande no Brasil e talvez aí se tornar mais popular do que é, né, e como tu já falou, a gente bota levando 2 mil pessoas para cada jogo de vocês, né, com uma cidade pequena, 2 mil pessoas, então é um número bem expressivo, assim, né. Com certeza. E assim, Léo, para a gente encerrar a entrevista, eu gostaria que tu dissesse, assim, para uma pessoa que quer iniciar na modalidade, no futebol americano, o que ele teria que começar a fazer? O cara gostou, olhou a entrevista, já vinha assistindo o jogo, achou interessante, pô, eu quero começar a fazer essa modalidade, o que ele tem que começar a fazer? A gente tem primeiramente, assim que eu diria, onde é a base, assim como nos Estados Unidos a gente está fazendo em Timó o que os Estados Unidos faz, que é passar isso para as crianças já desde o início, né? A gente tem um projeto de base lá que a gente aprovou alguns projetos até a nível estadual, né? Projetos estaduais de captação de recursos para conseguir dar equipamento para a molecada da escolinha. O nome da nossa escolinha é T-Rex Junior, né? É T-Rex Junior que a gente chama. Então, eles têm, hoje em dia, eles têm equipamento próprio de proteção, todo um equipamento completo para campo, para poder treinar. Bolas, enfim, tudo que eles precisam para uma base, hoje em dia a gente conseguiu esse projeto. E essa nossa base, ela vem alavancando muito, porque já há muito tempo ela iniciou, mas agora que ela está começando a ter uma estrutura boa para receber as crianças mesmo, por causa desse projeto. O interessante, então, é a pessoa procurar uma escolinha dele. Com certeza. Ah, para quem tem interesse,
de começar depois de mais velho, também tem a possibilidade, mas o mais importante é você já botar alguma coisa, incentivar desde os seus filhos até a base. Todo e qualquer esporte, né? Exatamente. E essa escolinha é bem interessante por isso, porque ela vem numa crescente muito boa, lá na cidade a gente tem uma procura cada vez maior das crianças, porque é algo que ajuda muito com disciplina, entre outras coisas, que a gente vê que os jovens lá se desenvolvem muito e melhoram muito, né? Inclusive atletas nossos de nível de seleção brasileira, que já foram fazer teste de seleção brasileira, atletas nossos da escolinha que foram jogar na Suíça, que nem o Andrew Bernardini, saiu da nossa escolinha, hoje está jogando na Suíça futebol americano. Então tudo isso também ajuda a desenvolver. Então a escolinha é a primeira base. A segunda é a seguinte: hoje em dia os times de futebol americano, ainda por não terem uma base tão sólida ainda, essas escolinhas ainda necessitam de jogadores para algumas eventuais posições. Nosso time não é diferente, então a gente sempre divulga na internet como são os tryouts, né? Que são as escolhas de novos atletas. Então a gente, primeiramente no tryout, a gente visa a capacidade física do atleta, do indivíduo. A gente vê se ele tem uma capacidade física boa, a gente vê nele uma capacidade de aperfeiçoar um treinamento nele para que ele fique bom, um atleta que venha render para a gente, ele é passado no tryout, ele ingressa aí a equipe e faz parte de um time de desenvolvimento, que a gente chama. Nesse time de desenvolvimento ele vai aprender a jogar futebol americano, vai aprender técnica, vai ter que frequentar a academia, porque sem esse trabalho todo que eu te falei antes, não tem como se tornar um bom atleta. E lá a gente zela muito pela integridade do atleta, então a gente precisa que ele esteja, antes de praticando o futebol americano, esteja preparado para que isso aconteça. Porque a técnica e todo o jogo a gente vai ensinando para ele com o tempo. E se ele se destaca no desenvolvimento, no time de desenvolvimento, ele passa a ingressar em equipe principal. Legal. Bom, pessoal, a gente fez uma entrevista aqui bastante longa com o Laércio, mas para conhecer, né, o intuito do Treino Foco não é... aliás, o intuito nosso é mostrar a modalidade, conhecer um pouco do atleta, das dificuldades ou das facilidades, ou o que anda se fazendo numa determinada modalidade, é divulgar. Esse é o intuito do Treino Foco nessa série Vida de Atleta: conhecer o atleta, conhecer a modalidade. E eu te agradeço muito, Laércio. Valeu mesmo pela tua entrevista. Muita sorte agora na Copa do Mundo, que o Brasil incomode demais lá, né? É o que a gente fica na torcida. E te agradeço mesmo aí pela tua vinda e a tua disponibilidade de tempo, que você deu essa entrevista aqui pro Treino em Foco. Valeu. Isso, mesmo. Eu agradeço a oportunidade. Valeu. Gente, então até um próximo encontro e mais um Vida de Atleta. E a gente vai então dando prosseguimento nessa série, conhecendo um novo atleta, uma nova modalidade, principalmente modalidades que a gente não são muito populares no Brasil. É isso aí, um grande abraço, até o próximo encontro. Quanto tempo dura a tua sessão de treinamento em média, assim, pro pessoal também ter essa noção, tá, né? O tempo da sessão de treinamento. Então, o treino, por exemplo, o treino de coxa, que era um treino um pouco mais extensivo, ele passava muitas vezes de uma hora e dez, uma hora e quinze, porque eu fazia o grupamento muscular completo num volume muito alto. Eu não me adiantava fazer 12 séries de quadríceps porque não fazia nem efeito, não sentia nem um pouco de dor muscular, nada. Então, a gente vai pegando mais...